Bem-vindo, Gêmeos. Obrigado por ouvir sua leitura de 27 de janeiro de 2023 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números para hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então se inscreva ao canal, para não perder nada. Cuidado em quem você confia hoje, querido Gêmeos, pois Mercúrio enfrenta Quíron. Esse clima cósmico pode levar a traições, tornando importante manter limites saudáveis. As frustrações podem vir à tona esta tarde, quando a Lua de Áries forma um aspecto severo com Plutão, e as amizades podem desmoronar se você não conseguir monitorar suas emoções. Você notará uma mudança quando Luna fizer sua estreia em Touro, colocando você em um clima mais privado, porém relaxado. Adicione um elemento espiritual à sua rotina de autocuidado esta noite, quando a Lua se alinhar com Vênus, trazendo harmonia e apoio além do véu. Não tenha medo de colocar seu peso um pouco nas questões de negócios esta manhã, querido Gêmeos, pois a Lua de Peixes se alinha com o transformador Plutão. Essa troca celestial lhe dará uma vantagem nas negociações, portanto, mantenha-se firme no que você merece. Felizmente, você terá a chance de desabafar e socializar quando Luna migrar para Áries, ativando o setor de seu mapa que rege a comunidade. Boas vibrações fluirão esta noite, quando a Lua se aproximar do auspicioso Júpiter, marcando a ocasião perfeita para nutrir suas páginas de mídia social, especialmente se você estiver tentando expandir seus seguidores. Ouça quem está tentando chamar sua atenção hoje. Eles têm mais sabedoria do que você pensa. Isso é bom porque eles vão te colocar na direção certa rapidamente. Você tem se sentido inquieto e infeliz nos últimos dias e hoje está pronto para abordar o problema de forma mais proativa. Você precisa se aprofundar para entender exatamente onde está o problema e hoje é o melhor dia para iniciar o processo. O dia também é favorável para planejar alguns projetos que você tem ignorado por muito tempo. Sua necessidade de saídas não competitivas para se expressar é forte hoje, querido Gêmeos. Você deseja mais espaço em um nível emocional. Há uma abordagem descuidada para pensar que você deve observar, mas entreter as perspectivas práticas e emocionais ou espirituais pode funcionar bem para você. Uma ideia extravagante pode vir antes de descobrir uma verdade, provavelmente relacionada a um assunto financeiro ou íntimo. Leve o seu tempo antes de tomar grandes decisões, mas desfrute de um exercício mental agora para obter melhores resultados. Considere que você pode ter algo útil para aprender com a perspectiva de outra pessoa. Sair por uma pequena tangente pode ser exatamente o que você precisa para manter as coisas interessantes. Há mais de uma maneira de progredir no trabalho, Gêmeos, e a chegada de hoje da Vênus magnética ao canto da sua carreira por 4 semanas mostrará a você 1 ou 2 truques. Isso ajuda a visualizar o que você deseja realizar, para que saiba quando chegar. Você poderia queimar o óleo da meia-noite e ser voluntário para cada gerenciamento de projeto maçante. Ou você pode ativar seu charme de megawatt e explorar seu inimitável senso de humor. Com este último, você vai impressionar tanto as pessoas que elas simplesmente precisam ter você trabalhando em sua equipe. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Você tem mais poder do que pensa, Gêmeos. Como Mercúrio em Capricórnio fará quadratura a Quíron em Áries hoje, você pode se sentir inseguro quanto às conexões e aspirações profissionais nas quais investiu. Você pode sentir que há uma falta geral de controle, especialmente se houver soluços imprevisíveis que impediram a transformação de seus objetivos e relações de trabalho. Em vez de fugir de seus investimentos, você pode usar este quadrado para assumir o comando, corrigindo o curso conforme necessário. Será fácil manter a calma ao fazer essas mudanças, pois a Lua estará exaltada em Touro. Sob esta energia lunar, você pode se sentir um pouco sobrecarregado neste momento e se perguntar algumas questões sobre finanças que podem resultar em alguns momentos de pânico, Gêmeos. A chave é manter a calma e seguir em frente. Não deixe a preocupação tirar o melhor de você. Planeje as coisas de acordo e observe como as coisas se desenrolam. Boas oportunidades estão no horizonte. Você pode estar no meio de um importante processo financeiro e é importante confiar, tanto em si mesmo quanto no processo, Gêmeos. Números da sorte. Seus números da sorte para 27 de janeiro são
1, 17, 23, 38, 12, 30. Amor diário. De todos os signos do zodíaco, você é um dos mais adeptos de se abrir para novos horizontes e mudanças, Gêmeos. No entanto, às vezes, reviravoltas chocantes do destino também o levam a uma espiral. Desde 2018, o planeta do grande despertador, Urano, órbita nas cavernas distantes do seu inconsciente subterrâneo. Isso provavelmente tornou seus sonhos bastante intensos, especialmente quando se trata de lampejos de percepção sobre sua vida pessoal ou romântica. Além disso, se você teve compulsões, vícios ou traumas relacionados a sexo ou amor que estava desembalando, agora é a hora de abraçar a cura e talvez até consultar um terapeuta ou conselheiro. O amor está chamando você para uma nova virada na vida. Vocês dois estão apaixonados há muito tempo e o levam em uma única direção. Agora é hora de explorar suas opções, uns aos outros e ao mundo ao seu redor. Por causa da emoção do relacionamento, você e seu parceiro foram contidos em um pequeno mundo de você e ele e ela. Agora é hora de expandir seus horizontes e incluir seus entes próximos e queridos em seu mundo feliz. Você e seu parceiro estão extremamente à vontade um com o outro. Por mais diferentes que sejam, o amor e o apego que sentem um pelo outro transformam o problema em um desafio, portanto, fortalecem ainda mais o vínculo. Seu parceiro tem uma mentalidade de confiança, mas pode se machucar facilmente. Você, por outro lado, percebe um desafio em tudo que às vezes tende a afetar sua vida amorosa. No trabalho. Enquanto você sabe como soltar o cabelo e se divertir, agora você está totalmente focado em seu trabalho. Você está com um humor extraordinariamente sério hoje, mesmo que o que esteja fazendo não justifique tanta importância. Um colega pode relaxar e você vai completar as tarefas dele para você. Portanto, haverá alguma pressão injustificada de trabalho. A comunidade é um fator determinante para você sentir alegria ou satisfação em seu trabalho. A Lua está em Áries hoje e na sua 11ª casa. Isso está destacando a natureza de seu relacionamento com seus colegas de trabalho. Você tem facilidade em trabalhar com outras pessoas. Você é bom em delegar. Você tem a sensação de que as pessoas com quem trabalha estão se esforçando para alcançar as mesmas visões e objetivos que você. Todas essas são equações relevantes para se perguntar hoje. Continue trabalhando para tornar todas essas coisas parte de sua realidade no trabalho, especificamente em relação aos outros. Saúde. Embora geralmente goze de boa saúde, você está com pouca resistência. No entanto, ele só ficará confinado pela manhã, quando você se arrastar para fora da cama. Quando você estiver fora de casa, o clima claro e ensolarado o envolverá e você dará o pontapé inicial para um ótimo dia pela frente. Evite dirigir veículos de duas rodas hoje, e se for inevitável, tenha um pouco de cuidado. Você se sente mais alegre do que nunca hoje, Gêmeos. Mas você também pode se sentir mal-humorado ou travesso, portanto, certifique-se de que seu lado trapaceiro seja o mais gentil e edificante possível. Comece o dia com afirmações positivas para elevar suas vibrações e aumentar a empatia. O olho de tigre é uma pedra que desenvolve a criatividade e ajuda você a se sentir protegido da negatividade externa hoje. Coloque um pedaço de olho de tigre perto de seu corpo enquanto dança ou se exercita para ajudar a inspiração a correr por você. O azeite é uma excelente fonte de vitamina E, polifenóis e gorduras monoinsaturadas. Toste pequenas fatias de pão com tomate cereja, queijo de cabra, balsâmico e um fio de azeite para um lanche saudável e decadente. Família e amigos. Há alguém perto de você que quer ser seu amante. Mas você deseja mantê-lo apenas para amizade. Será melhor se você deixar essa pessoa conhecer seus sentimentos abertamente. No entanto, esta pessoa é uma fonte suprema de amor e compaixão por você e tem protegido você contra as contusões da vida. Meu conselho é reconsiderar sua decisão. Fora do quarto e na sala de reuniões. Hoje, a sensual Vênus sai de sua 9ª casa mundana e se muda para sua 10ª casa profissional de ambição e sucesso. Durante esse trânsito, as pessoas terão dificuldade em perder seu apelo amoroso, e isso é especialmente verdadeiro quando você está queimando o óleo da meia-noite ou fazendo horas extras no escritório. Talvez algo finalmente aconteça com aquele colega de trabalho com quem você está flertando no bebedouro há meses,
Ou talvez uma sessão de happy hour com seus colegas de escritório acabe com você e uma pessoa especial se separando do grupo antes que a noite chegue. Feito. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.